Para a gente fazer o trigo, a gente vai precisar de trigo para quibe. Eu estou usando dessa marca aqui, meninas. Tá facinho de encontrar e baratinho. É, aqui eu tenho ele, que está de molho, já tem uns 15 minutinhos. E eu tenho aqui nele 200 gramas, tá? A gente vai precisar escorrer ele. E a gente vai precisar deixar eles bem chutinho, tá, meninas? Vamos fazer esse procedimento aqui, ó. Ponta limpinha, tá, meninas? Aí a gente vai ter que fazer assim, deixar ele bem chutinho. Pra tá colocando de novo aqui, no outro refratário. Aí. Faz assim. Deixa ele bem sequinho. Faz nele todinho. Bem chutinho. Aí a gente faz de novo. Pega assim pra ajudar a escorrer. Volta pra cá. E de novo a gente faz esse procedimento nele todinho. Aí ele fica bem, vai ficando bem soltinho. Pra gente poder trabalhar nele pra fazer as com a carne moída, as nossas bolotinhas. Aí. A gente coloca aqui. Conforme a gente vai fazendo isso, vai escorrendo de novo. Pra ajudar. Vamos aproveitar ele todinho, né? Pra não ter desperdício. E aqui eu tenho 200 gramas dele, tá, meninas? No pacotinho eu tirei 200 gramas pra essa receita. Aí, a gente coloca aqui, ó, ficou bem sequinho, tá? E a gente faz ele todinho. Aqui eu tenho 500 gramas de carne moída e eu coloquei sal, tá, meninas? Aqui eu tenho cebola, pimentão, coentro, tá? Alho. E eu coloquei hortelã também aqui nessa misturinha, meninas, porque no nosso quibe vai fazer toda a diferença. É opcional, mas eu posso garantir que vai ficar muito gostoso. Com hortelã ele vai fazer toda a diferença no nosso quibe. Aí a gente vai adicionar aqui na carne moída os temperinhos. Aqui a gente mexe com a mão mesmo pra fazer a mistura, tá? Isso. A gente vai mexendo, que vai envolvendo todos os nossos temperos. Aqui a gente coloca o trigo. Vai mexendo, vai envolvendo todos eles, incorporando tudo o nosso tempero, com a carne moída, fazendo assim, ó, que eles vão ficando tudo agregados. Aí a gente vai mexendo. Eles ficarem bem envolvidos. E com o hortelã fica muito bom, gente. Tem gente que não gosta, mas faz ficar bem mais saboroso nosso quibe. Aí a gente vai envolvendo bem ele para fazer as nossas bolinhas. Tá? Eu coloquei sal também, tá, meninas? Vai sal. E aí. Agora que eles estiverem assim bem envolvidos, os temperos, a gente vai fazer as nossas bolinhas. Vou pegar aqui o potinho pra ir colocando. Aí a gente vai, pega assim um pouquinho. E aí a gente faz um furinho assim no meio, pra não ter perigo de quando a gente fritar, não ficar cru. Aí vai fazendo assim as bolinhas. E coloca aqui. Deixa eu fazer outra pra vocês verem. Pega assim um tantinho. Deixa eu pegar de novo pra vocês verem bem direitinho. Pega aqui. Aí vai fazendo assim. Tem gente que gosta de fazer grandão ou pequenininho.
Se for para vender, é mais pequenininho, né? Aí a gente faz assim, um furinho. Se quiser, pode colocar um recheinho aqui de queijo. Também fica bom na hora de fritar. Aí vai fazendo assim, que ele vai ficando perfeitinho para fritar. Ah, o meu um tá maior, o outro tá menor. Tá muito certo não. Mas se for pra vender, tem que ser tudo certinho, né, meninas? Ó. Aí a gente vai fazendo. Vai enrolando. E faz sempre o furinho, tá, meninas? Que é bom essa dica. Assim. Então aqui, meninas, eu deixei só pra vocês verem eu fazendo com o recheio, tá? Que eu tenho mussarela, presunto, orégano e requeijão. Aí eu vou fazer um só pra vocês terem uma ideia, se quiserem recheado, né? Aí a gente faz o mesmo procedimento. Pega, vou fazer o quibe. A gente faz assim. Aí faz o furinho. Bem assim, ó. Segurando assim, tá, meninas? Com a mão pra ele ficar bem no formato. Aí a gente pega o requeijão. Vai empurrando. Aí a gente vem um pouquinho do presunto e vai empurrando. Pega mais um pouquinho. Também bem misturadinho o presunto e o queijo. Aí a gente vai empurrando, tá? Ajeita ele. Vai fazendo assim. Vai fechando de novo. Arrumando. Fazendo. Como ele tá recheado, aí a gente trabalha um pouquinho mais nele, tá, meninas? Fechando. Se vocês quiserem fazer assado, também fica super gostoso. Tanto faz assado ou frito. Quem quer ser mais saudável, faz assadinho, né? Aí. É assim, menina, recheadinho. Eles ficaram prontos. Rendeu 25 unidades, eu fiz mais ou menos do mesmo tamanho, tá, meninas? E se vocês quiserem assar, também fica bom. Pra assar, vocês untem a forma com óleo, tá? E joga por cima um fiozinho de azeite, que fica tudo de bom. Ou fritar, que também fica muito saboroso. Mas quem quer mais saudável, né, meninas? Então, agora, só fazê-los. Prontinho, menina, já ficou pronto o nosso quibe. Fritinho que eu fiz, tá? Mas se quiser também pode fazer assado.